Aí, ó. Senhora, a polícia parou, mão na cabeça, hein? Parou. Parou. Opa! Opa! Tranquilo aí, ela? Tranquilo. Eu já tô com um veículo roubado aqui. É, tamo com a QRO aí, viu? Vamos fazer um acompanhamento. É aqui na frente. Ó, esses dois aí, praticamente esses dois correndo aí. Pegar o outro lá, o outro voltou. Parou, parou. Opa, arma! Os dois armados, hein, Tinex? Qual o QRU lá onde é que vai chegar? É o que, Tinex? Esqueci. Mas eu acho que é negócio de tiro aí disparado. GTA sendo GTA. Peça um de ling em linha reta aí, fala. É o que? Linha reta? O que? De ling em linha reta sua. Igual do Rafael lá, o melhor cara da rota do time. É aí embaixo aí, ó. Pera aí. Não, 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 não é aí não. Certeza que não é aí. Eu acho que vai ser ali naquele. Sobe, volta de ré aí. Vamos abandonar aqui e subir ali pelo murinho. Ah, se olhar. Dá, o Steve dá a volta pra viatura. Vamos por aqui, ó. O negócio é não andar, Steve. Aí, aí mesmo, pode deixar a barca. Bora. O que eu andei? Já tô aqui embaixo. Nada. Tá aqui, ó. Tá no bequinho ali, ó. Aqui, ó. Vem cá. Parou, parou, parou. Jogou um negócio ali no chão, hein? Vai, eu faço o cerco aí. Vamos dar uma volta lá correndo. Aí, derrubou. Vai, vai, ladrão. Mão na cabeça. Mão na cabeça, mão na cabeça. Vai. Sim. Ciscar morre, hein? Ciscar, eu tiro na testa. Correu por quê? Pega a viatura ali, hein? Vai lá, Steve. Correu por quê, hein? Steve, dá uma revistada nele aqui, eu vou ver o que ele jogou ali no cesto. E aí, ladrão? O que você jogou foda ali? Com ele aqui, encosta nada não, Steve. Não. Ele dispensou um negócio que eu vi, cara. Eu vi naquele, virou e correu. Isso. Achei que ele ia correr pra viela, eu entrei na viela antes. Teto de lixo é debaixo das mesas ali. Dá uma olhada aí. Dá uma olhada aqui. À toa ele não correu, não. Não, não. Alguma coisa tem. Ô Rodinha, segura ele aqui que eu vou lá na revistada. Ele tava aqui do lado da lixeira mais ou menos quando ele virou pro pinote. Virou pro nosso lado e correu. É, ele virou aqui, jogou, dispensou alguma coisa no chão. Também é foda que o povo aí é a favor aí dos bandidos. Talvez na hora que ele tava correndo, cataram e levaram pra lá. É.
Tá devendo nada, não. Nada, nada? Nada, nada. Nada consta. Não é possível que ele correu à toa. Correu por quê, ladrão? Hã? Fala aí, tem alguma arma aí? Nós vai caçar, velho. Se não é caçar, nós vai achar. Acho que esse cara... Certeza, velho. A população apoiou o cara aí. Seguinte, vai, vaza fora daqui. Sumiu até... Vazou mesmo. Vazou. Vazou, vazou rápido. Vazou e vazou com força. Tem que colocar óleo dois tempos nessas daí. A ambulância tá vindo aí, ó. Eita! A ambulância é mais doida do que o povo da cidade. Código 3 ou código 4? Pode código 3 aí. É, Charlie 04 aí. Positivo. Olha, aquela ali passou no gás, hein? Ah, também tem uma loja aqui, ó, cheia. Pra pegar meu cacetete. É, já pode preparar o elastômetro aí. O homem batendo mulher. Não, faz o que faltar, chega lá, certeza. Isso daqui tá estilo polícia 24 horas, só Charlie 04. Ah, é mais uma de 50. É. Aí, aqui na frente, que tem H. Ah, os ah, dois malandro de cara. Eu vou pegar. Acertei, te meter a porrada nesses. Vai no braço mesmo. Mas mete o pé, cuzão. Vaza todo mundo fora, vai! Pra vazar fora daqui, ó. Vou pegar a 12 de borracha, galera, agrediu o Mike ali, ó. Já deitou, já. 12 de borracha, aí. É, só... Local tínhamos os caras aí. Os caras querem... Tangulou ali nele, né? Ó a rua aí, Tinex. Vou chamar a ambulância aqui. Cara... Deixa eu botar a viatura aí. Os caras querem vir peitar o tático. É, ele bateu no polícia aí. A ambulância tá vindo? Tá, né? Tá. É, entra na viatura antes que vem. Entra, cara, pelo amor de Deus. Opa, tá tendo um roubo. Até sair. Aguardar o QTH aqui. Tá, atende. Pode liberar os mesmos. QTH na mão, QTH na mão aí, ó. Qual que é Rio? Roubo a mão armada. Fala em tático. Aí se liga tudo e já chega. Pode ligar, Steve. Na hora que nós estiver chegando na porta, você desliga tudo, né? Vamos fazer o elemento surpresa aí nesse mapa. Agora sim, ó. Sai da frente, ó. Sai, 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 pode. Sai da frente. Sai, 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 sai. Sai, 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 vaza, vaza. É, Steve, aqui na frente, hein? Desliga, desliga, desliga. Aí chega, já tá no assalto ali, vai. Larga, larga, larga. Parou, parou, vai, parou, vai, parou. Vai, perdeu. Parou. Olha a quantia de dinheiro. Olha dinheiro, velho. Olha a quantia. Recolhe aí, Steve. A vítima foi pra lá, que lá é a vítima. Tá viva ainda. Deixa eu ver. Não, já era. Pegaço na ambulância ou ML? Já era em ML. Vai, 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 vai. Sequestra relâmpago. Bora. Bora, vambora, Steve. Ah, parou, parou no hidrante. Oh, a quadra do dia. Parou no hidrante, eu tive que ir na porta de trás. Vai, vai, vai. O GPS, o GPS. Ah, tá. Bugou ali. Isso, ó. É muito tenso, já desliga já pra gente já chegar, mano. Pera aí, eu acho que tá meio longe aí do QTH.
atravessa. Nossa, alguém isso? Convida aí, Olha por esse favor. Lugar. Tá bom. Convida aí alguém. Tá gravando. Aí, aqui na frente, eu acho, hein, Steve? Aqui, ó, aí. Pode entrar aí, ó. Vai, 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 acelera, acelera, acelera. Vai, vai, vai. Entra aí, ó, entra aí, ó. Entra na próxima aí, ó. Vai ter que dar uma rampada aí, ó, nesses barrancos aí mesmo. É isso, bora, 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 passa. Barranco, ele foi na cerca, mas beleza. Aí, a vítima... Vai sair no pinote, aí, a vítima aí, ó. Olha lá, tá querendo pinotear, de moto. Vai, desce, desce, vai, desce. Vai, de cinquentinha, de cinquentinha. Desce, desce. Perdeu, casa caiu. Desce da moto, desce. Insistente ele, ó. Tá armado, hein? Tá larga a arma. Larga a arma. Dele, hein? Larga a arma. Larga a arma. Já era, hein? É tão ruim que nem cai no chão e cai. Já era. Ó, a vítima aí saiu, né? Você viu que em quase monstro já ia correr, já corri pra frente dele com a peça na... Já era a vítima aí, apavorada. Então pinotear, hein? Vamos finalizar aqui, beleza? Provavelmente o veículo é da vítima.